Ô, Adriana, agora somos nós, então. Vamos lá? Chega o rei. Muito bem. Acontece hoje, às 6 horas da tarde, no auditório da OAB, que fica na Galeria Ferreira, um evento organizado pela OAB de Minas Gerais, o CREA, a FIENG e outras instituições para abordar a mediação e arbitragem, inclusive com apoio do Judiciário de Minas Gerais. A ideia é promover conciliações extrajudiciais, desde pequenas ações trabalhistas até grandes causas cíveis, também no segmento do meio ambiente. E para convidar você para participar, aqui comigo o presidente da Câmara de Mediação e Arbitragem do CREA, Robert Farré, e o conselheiro, meu amigo Eduardo Andrade. Robert, prazer em te receber aqui. Gui, muito obrigado pela recepção sua e pela população de Patos de Minas aqui. Vamos ver se a gente consegue ter um evento muito agradável hoje à noite. Muito bem, vamos começar aqui, vamos bater um papo gostoso aqui, formar bastante. E aí, Eduardo, tudo bem? É sempre uma satisfação muito grande estar aqui no seu programa. Prazer te receber aqui. Estamos hoje aqui nesse grande evento que vai ser realizado aqui em Patos de Minas, o primeiro de vários, né, com a organização da OAB, do CREA, da FIENG, para promover as mediações e arbitragens em todo o estado de Minas Gerais. Não vou pedir o Robert para falar dele, não. Vou pedir você para falar dele, porque você é conselheiro dele lá nessa comissão, lá no CREA. Né? E pode falar muito bem para credenciá-lo a falar sobre esse assunto hoje aqui. O Robert é uma pessoa que eu tenho convívio há 15 anos, foi para mim um professor, foi professor da FGV, da Fundação Dom Cabral, um profissional que tem larga experiência em mediação e arbitragem dentro e fora do Brasil, em outros países como Chile, Peru, já teve experiência profissional no Oriente Médio, no Iraque, então conhece a profundidade o tema e preside hoje a Câmara de Mediação e Arbitragem do CREA. E está promovendo um grande trabalho de fortalecimento, de robustez da nossa Câmara. Me convidou ano passado para compor o conselho, juntamente com outros conselheiros que têm bastante experiência no tema. E a nossa intenção é participar desse evento para realmente promover, para massificar, para levar a população, as empresas, as pessoas, as vantagens, a economicidade, a resolutividade dos processos arbitrais de mediação, que são muito mais ágeis, muito mais eficientes do que os judiciais. Muito bem, Robert, para a gente começar o papo, conversei com você ali, o Eduardo falou também da sua grande experiência nessa questão. O ordenamento jurídico do Brasil, principalmente na área civil, é um negócio muito complicado, né? Nós sabemos, temos pendências aí se arrastam pela justiça a vida inteira, passa por gerações, né, na justiça, e desajustes na área civil a gente tem toda hora com pessoas, e às vezes não tem uma Câmara que resolve isso rapidamente. Tem o Juizado de Pequenas Causas, que funciona num determinado segmento, mas essas pendências de relacionamento na área civil, é muito complicado resolver isso na justiça. Eu queria que você falasse um pouquinho disso para a gente chegar na reunião de hoje lá na OAB. Perfeito. A arbitragem em que a gente está aqui em Patos, numa parceria com a OAB e o CREA e a FIENG, a gente busca alternativas de solução para disputas contratuais, tanto através da arbitragem, que é um terceiro decidindo uma questão contratual, um atraso de obra, uma divisão territorial, quanto em mediação, que a gente tem um enfoque muito grande em mediação ambiental, onde hoje em Minas tem mais de 150 mil processos que não caminham para parte alguma, que não levam a benefício algum e que o meio ambiente segue degradado sem nenhum tipo de solução. A gente busca uma alternativa em que possa o infrator ser penalizado, sim, porém, essa penalização pode ser reduzida desde que o meio ambiente que ele agrediu seja recuperado de alguma forma. Então, isso, através de um processo de mediação, ou seja, um terceiro atuando junto à Secretaria de Meio Ambiente e ao infrator, aquele que degradou o meio ambiente, que a gente consiga uma solução adequada e mais rápida
para o problema que a gente tem hoje, que hoje é insolúvel. É, isso para nós, essas câmaras de conciliações, elas são coisas novas para nós aqui no Brasil. Mas países de primeiro mundo, países mais evoluídos, já há algum tempo isso funciona, né, Robert? Sim. Em diversos segmentos, né? Sim, isso começou muito amplo no mundo inteiro com o comércio internacional, onde você tinha contratos de empresas de diversos países e se surgisse algum problema entre uma empresa, por exemplo, da Alemanha e dos Estados Unidos, qual que era o foro competente para decidir esse problema, o foro alemão ou o foro americano? Então, na realidade, era nenhum dos dois. Por isso, foi criadas essas câmaras internacionais que cuidam da decisão desses problemas que ocorrem entre empresas de diversos países. No Brasil, desde 97, tem a lei de arbitragem aqui, que possibilita essa alternativa ao Poder Judiciário. Ao invés de você gastar algumas décadas para não ter solução de um problema de construção de uma ponte, de um prédio que atrasou, alguma coisa assim, você vai para uma Câmara e tem uma solução mais rápida e, eventualmente, mais eficiente, porque na Câmara de Arbitragem do CREA, por exemplo, você pode ter árbitros que sejam engenheiros que entendem do problema, o que não ocorre no Poder Judiciário, porque o juiz entende de justiça, de direito. Muito bem, Robert. Vamos explicar. Você me ajuda também, o Eduardo. Que é o seguinte, para a gente trazer para a nossa realidade aqui, para a gente mostrar para o nosso pessoal, para o empresário, para o fazendeiro, para o construtor, para esses diversos segmentos, em que isso pode beneficiá-lo? Em que situação ele entra nessa história? O nosso telespectador que está nos vendo agora. Por exemplo, tem uma diferença, uma demanda para... Nós citamos muito a questão da construção de um prédio. O senhor fez um empreitou para a construção de prédio, um engenheiro ou um mestre de obra para a construção de um edifício qualquer, e ele não entrega no prazo, não faz como combinado, e aí vai uma demanda, surge uma demanda, né? E essa demanda ela tem dois caminhos, ou se resolve, sabe, né, nesse vai e não vai, e aí o tempo passa e a coisa não tem solução, há um prejuízo para um dos lados, naturalmente, ou vai para a justiça e aí fica pior ainda a solução. Isso aí pode ser levado para essa Câmara de Conciliação? Pode, isso aí é o caminho tradicional que a gente trabalha. Você tem uma obra em que foi contratado um prédio de 3 andares com alguma certa divisão. Durante a execução da obra, você incrementa alguma coisa, você põe uma janela, você tira uma porta, você melhora o sistema de iluminação e a obra atrasa, pelos mais diversos problemas, porque a mão de obra não é adequada, porque faltou o material, faltou o piso, que você acabou de colocar aqui no seu programa, e, eventualmente, faltou dinheiro para você pagar. Então, a obra atrasa, a obra fica mais cara, o empreiteiro quer cobrar mais caro pela obra e você acha que já pagou mais do que devia e deve até multar o empreiteiro pelo atraso que você teve. Essa é a situação clássica que a gente tem. Normalmente, numa conciliação, sentando um profissional especializado em conciliação com as duas partes, com você e com o empreiteiro, vocês chegam numa solução, vocês mesmos, em 90% dos casos. No outros 10% dos casos, vai-se a uma arbitragem e um terceiro, um árbitro, decide a respeito disso e vocês cumprem e o mundo segue. É uma alternativa bastante rápida ao judiciário. Eu só gostaria de ressalvar que é uma segunda alternativa. A melhor alternativa é você e o empreiteiro chegarem a um acordo entre vocês dois que seja mais satisfatório para vocês. Caso não cheguem, aí sim, pode-se buscar a conciliação ou a arbitragem junto da Câmara do CREA ou na OAB ou na FIENG, todas têm câmaras especializadas e adequadas para isso. Ô Eduardo, nos ajuda aqui. Em qual outra situação, por exemplo, meio ambiente, por exemplo, onde pode ser aplicado isso? Por exemplo, eu tenho um empreendimento e sofri uma autuação por uma razão qualquer de um órgão ambiental. E aí eu sou autuado, tem uma multa a ser paga, tem um dano ambiental que foi causado. Hoje, o que acontece na realidade? A Secretaria de Meio Ambiente do Estado, um órgão ambiental federal, o IBAMA, por exemplo, faz uma autuação, aplica uma multa e corre-se um processo administrativo. Então, não é nem paga essa multa
e nem é feito o processo de reparo do dano ambiental que foi causado. O que, que a Câmara pode atuar e é a nossa proposta? As partes sentam, vêm até a Câmara de Mediação e Arbitragem do CREA ou outra Câmara que seja especializada no assunto ambiental e procura-se uma solução que resolva a questão do dano ambiental e o erário ou órgão ambiental seja ressarcido daquele dano que foi causado. Ou seja, busca-se uma conciliação onde o infrator, ele arca com as suas consequências. Como você fala, por exemplo, como a Câmara pode falar e pode responder pela Secretaria de Meio Ambiente, por exemplo? Não, ela não responde pela Secretaria de Meio Ambiente. Ela vai estar como um mediador com duas partes buscando a solução daquele problema que foi... Que está sendo objeto de disputa dessas duas partes. Essas então, duas partes busca... participam ativamente exatamente. Na mesa de negociação. Exatamente. O árbitro ou o mediador, ele atua como um terceiro que procura construir a solução que seja consensada entre aquelas duas partes. Ou no caso de uma arbitragem, em último caso, é arbitrada uma sentença para definir uma solução para aquela disputa. Mas, por exemplo, numa questão de uma multa, por exemplo, se tu comete um ato que vai contra o ordenamento na questão ambiental. E aí ele toma uma multa de 100 mil reais. Ele não consegue pagar essa multa e aí isso vai para a justiça e fica esse vai não vai durante 20 anos, 40 anos até. E como é que vocês podem arbitrar para ele conseguir solucionar esse... O mediador, o árbitro, ele sempre tenta buscar uma solução conjunta entre as duas partes. É claro que pode ser colocada uma proposta onde, sabendo-se da dificuldade financeira de uma das partes, você tenta uma solução onde ele possa arcar com possíveis dispêndios em longo prazo, que seja também adequado à outra parte que sofreu essa penalização ou esse dano, enfim. É sempre buscado um consenso, uma solução conjunta que procure conciliar os anseios das duas partes. Pois é, o Robert, então as duas partes têm que procurar a Câmara de maneira igual. Sim, as duas partes procuram. Só usando o exemplo do Eduardo e o seu, uma multa de 100 mil reais que o infrator não tenha condição de pagar, é muito mais lógico ele fazer alguma coisa em benefício do meio ambiente, 100 mil reais por quê? Porque ele cortou 50 árvores. Então, tudo bem, plantar 200 árvores aqui na avenida principal pode ser uma forma dele reparar o meio ambiente e reduzir essa multa em 90%. Então, ele vai pagar 10 mil e plantar essas árvores e fica uma solução muito mais adequada para a sociedade e uma recuperação muito mais justa para o meio ambiente que ele agrediu. Isso é em consenso na mesa. O conciliador, a Câmara, ela atua como um catalisador dessa solução, apresentando alternativas para as partes. A solução é feita pelas próprias partes, pela Secretaria de Meio Ambiente e pelo infrator. Dos absurdos aí, eu tive outro dia, numa obra minha, nós fomos autuados por ter cortado uma meia dúzia de árvores lá, em 3 mil reais. E eu tive uma alternativa da Secretaria, que eu poderia dar metade disso aí como equipamentos para a Secretaria. Foi ótimo, prefiro pagar 1.500 do que 3 mil. Aí me disseram qual equipamento que eu deveria comprar e eu comprei. Uma motosserra. Não tem muita lógica uma motosserra para recuperar o meio ambiente. Eu acho que seria muito mais correto se eu fosse condenado a plantar 12 árvores em algum lugar qualquer, tá certo? Esse tipo de solução é proposto pela Câmara? Pode ser proposto pela Câmara, certo? Que é muito mais lógico do que eu pegar uma motosserra e entregar para você reparar o meio ambiente na sua fazenda. Você vai fazer o que com isso? Você vai ter talvez uma agressão maior ainda, não sei. Claro. Quem é que pode participar desse encontro hoje lá na OAB, Eduardo? Olha, estão sendo convidados pelas entidades que estão promovendo o evento, pela OAB, pelo CREA, pela FIENG, membros dessas instituições, então, advogados, engenheiros, árbitros, mediadores, empresários, que são muitas vezes parte de disputas judiciais que podem vir até a Câmara de Mediação do CREA, para a resolução de conflitos, enfim, pessoas, empresas, instituições que potencialmente estejam envolvidas ou que venham a estar envolvidas em algum tipo de disputa. Agora, a ideia é levar justamente as vantagens da mediação arbitragem, que é a economicidade, a praticidade,
a agilidade na resolução de disputas. Agora, nós falamos aqui de coisa grande, Robert. Quem mais sofre com isso é o pequeno. Médio, pequeno, porque às vezes não tem uma assessoria jurídica, não pode pagar por ela, às vezes não tem conhecimento, é difícil a informação de chegar até ele. E esse pessoal também é atendido pela Câmara? Sim. Com a parte de mediação e conciliação, sim, porque é um procedimento barato e rápido. Porque, às vezes, não é uma conta de 100 mil reais de multa, mas é uma conta de mil reais de multa. Sim. E que o pequeno, às vezes, tem dificuldade para pagar. Ele pode recorrer? Pode, sem problema nenhum, tá certo? Isso aí não tem. A mediação é um processo muito barato, tá? E muito rápido. A arbitragem, não. A arbitragem é mais caro. Mas esse tipo de problema... Aí, quase com certeza absoluta, é resolvido na mediação, porque a Secretaria do Meio Ambiente tem o maior interesse também em resolver isso rápido. Para que multiplicar esse processo, que são a grande maioria deles, e ficar eternamente criando papéis e mais papéis e não tendo solução alguma? Voltando ao evento de hoje à noite, além dos convidados, também está aberto, é uma sessão aplicada. Quem quiser comparecer, se você puder comparecer, Gui, será muito bem-vindo. Será um prazer se você estivesse lá. Nós acertamos aqui. Numa conversa prévia com o Robert e com o Eduardo, um canal aberto do nosso programa, da NTV, com os dois principalmente. Né? O Eduardo já é da casa, o Eduardo já é mais fácil da gente, agora com o Robert também vai ser, mas para a gente conversar, às vezes até pelo telefone, se tem um problema real aqui, e a gente precisa de falar sobre isso, até a título de esclarecimento, para servir como exemplo, nós vamos recorrer, né, à participação de vocês para a gente fomentar isso no dia a dia, para a gente mostrar nos fatos reais onde a Câmara pode atuar. Exatamente, Kito, tá certo? Estamos abertos, tanto meu nome quanto do Eduardo, e como representante do CREA. O CREA está com as portas abertas para atender as demandas da sociedade. O que for possível, a gente vai auxiliar a sociedade em todos esses aspectos, em arbitragens, em mediações, em construções, obras civis, meio ambiente, e qualquer demanda que venha a nossas mãos também. Estamos colocando aqui à disposição de você, do seu programa, da população de Patos de Minas, de toda a região aí. Nos contactem para qualquer evento que seja necessário. Muito bem. Então, todas as pessoas que se acharem interessadas e que acharem também que, ó, futuramente eu posso ter interesse, vai lá para saber, né? Vai lá para ver, vai lá para acompanhar esse evento hoje lá na UAB. Né? Então, se você comparecer lá, tiver qualquer dúvida, essa dúvida será esclarecida lá pelo Robert e pelo Eduardo. Eu quero agradecer a participação de vocês aqui, Robert. Sempre foi um prazer te conhecer, né? E que nós vamos ter esse contato aí, porque problema surge toda hora. Aí a gente falar em cima de um fato real, explicar em cima de um fato real, mostrar uma solução, encaminhar uma solução. Eu sempre falo, viu, Eduardo, que o grande problema nosso, às vezes, é a falta de informação. Verdade. Às vezes não é um problema de direito, não é um problema de saúde, não é um problema, é um problema de falta de informação. E eu faço isso todo dia aqui, colocando em diversas áreas. A sua área, a área de vocês, é uma área extremamente importante, em que nós temos que abrir esse canal aí para informar as pessoas, para trazer solução para elas, né, homem? Isso, perfeito. Da mesma forma que eu tive as portas abertas aqui em Patos, por toda a população e, em especial, por você, pelo seu programa, as portas lá do CREA e do meu escritório estão abertas para você a qualquer momento, qualquer necessidade, entre em contato. Você pode ter certeza que nós vamos bater nessa porta aí, Robert. Sucesso lá hoje, obrigado. Pela sua participação. O Eduardo, vê se você não desaparece, né? Não, eu sei que a vida corre, que você está aí pelo mundo correndo, é verdade. Mas, de vez em quando, dá uma paradinha aqui no nosso programa para tomar um cafezinho aqui. É sempre satisfação. Tá bom?